bicho encantou bonito, viu? Cantou bonito, viu? Não, mas você tá mais bom. É, ele ficou lá dentro, é. Ô, que capim pra Iaguá, tá bonito ainda, não? Tá. Verdinho. Se tiver essa manga toda dela aí, né? Mas... Opa. Vê o que bezerro como ali, mano. 11 bezerros como aquela manguinha toda. Aquela de baixo, né? É pra Iaguá só também, né? É. Ô, se na época era pra ter feito essas duas pra Iaguá, tava com a semente, era essa e essa. E nós mudou de ideia e eu plantei por isso. Ô, esse... Iaguá nessa manga. Você tava bonito, não tava? Tava. Tá bom, o bufo também é resistente mais. Aí eu coloquei uma caixinha lá, a repassa lá, vamos dar clarura caída lá.